Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia, iniciamos a nossa oração da manhã a partir da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, no Ontário, Canadá. Somos uma igreja que foi criada a partir do sonho, como dizia o nosso poeta, o homem que sonha, Deus quer e a obra nasce. Também as igrejas que os imigrantes católicos de língua portuguesa construíram na imigração são sinal de muito amor, muito sacrifício, muito esforço, um grande testemunho de fé desses imigrantes católicos de língua portuguesa. Nós, nesta segunda-feira, celebramos na igreja dois irmãos mártires, São Faustino e Jovita. Eram irmãos, nasceram no ano 90, portanto ainda São João Evangelista era vivo, Faustino 90 e Jovita 96, em Brescia, na Lombardia, Itália, e foram martirizados a 15 de fevereiro de 146, nas perseguições dos imperadores Trajano e Adriano. E nesta manhã vamos rezar o Salmo 30. O Salmo 30, o salmista exterioriza a súplica, a oração, o pedido de alguém confiante. É uma súplica de confiante de uma pessoa aflita, numa situação de aflição. E diz assim: Senhor, eu ponho em vós a minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente, porque sois vós, defendei-me e libertai-me, inclinai o vosso ouvido para mim, apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salva. Sim, sois vós a minha rocha e fortaleza. Por vossa honra, orientai-me e conduzi-me. Retirai-me desta rede traiçoeira, porque sois o meu refúgio protetor. Em vossas mãos, Senhor, entrego o meu espírito, porque vós me salvareis, ó Deus fiel. Detestais os que adoram deuses falsos, quanto a mim é ao Senhor que me confio. Vosso amor me faz saltar de alegria, pois olhastes para as minhas aflições e conheceste as angústias da minha alma. Não me entregaste entre as mãos do inimigo, mas colocaste os meus pés em lugar amplo. Tende piedade, ó Senhor, estou sofrendo. Os meus olhos se turvaram de tristeza. O meu corpo e a minha alma definharam. Minha vida se consome em amargura, e se escoam os meus anos em gemidos. Minhas forças se esgotam em aflição, e até meus ossos pouco a pouco se desfazem. Tornei-me opróbrio do inimigo, o desprezo e zombaria dos vizinhos, e objeto de pavor para os amigos. Fogem de mim os que me veem pela rua. Os corações me esqueceram como morto, e tornei-me como um vaso espedaçado. Ao redor todas as coisas se me apavoram, ouço muitos cochichando contra mim. Todos juntos se reúnem, conspirando e pensando como vão tirar-me a vida. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Inclinai o vosso ouvido para mim, apressai-vos, ó Senhor, em socorrer-me.
A leitura breve desta manhã é tirada do livro de Jeremias, capítulo 15, versículo 16. Quando encontrei, irmãos, as palavras de Deus, alimentei-me. Elas tornaram para mim uma delícia e a alegria do coração, o modo como invocar teu nome para mim, Senhor Deus dos exércitos. Diz o profeta Jeremias que quando encontrou a palavra de Deus, quando ouviu o apelo de Deus, alimentou-se e toda a sua sede, toda a sua busca, toda a sua procura ficou satisfeita ao ouvir as palavras de Deus. Que também seja assim conosco nesta manhã. Nós hoje que celebramos os santos Faustinos e Jovita, mártires e irmãos, vamos refletir sobre refletir como os cristãos viram a morte do imperador Constantino. O imperador Constantino, portanto, os santos que nós hoje celebramos são muito mais antigos, quase 200 anos mais cedo, e foram martirizados no tempo de outros imperadores. O imperador Constantino, pela oração da sua mãe, Santa Helena, e nós em Toronto temos uma igreja dedicada a Santa Helena, que é uma igreja onde os portugueses se reúnem. Santa Helena rezava pela conversão do seu filho. E o seu filho, quando se tornou imperador, no ano 313, deu a liberdade aos cristãos. Portanto, um ano tremendamente importante da história da Igreja, o ano 313, os santos que nós hoje recelebramos, Faustina e Jovita, portanto, morreram, foram martirizados em 146, quase 200 anos antes. E como é que os cristãos viram a morte de Constantino, que também se converteu e que foi batizado antes de morrer? Diz o testemunho que ficou dos cristãos: Constantino Cirilo, fatigado pelos muitos trabalhos, caiu doente, e quando havia já muitos dias que suportava a doença, teve em certa ocasião uma visão de Deus e começou a cantar assim: o meu espírito alegrou-se e o meu coração exultou quando me disseram: vamos para a casa do nosso Deus. Depois envergou o traje de cerimónia e permaneceu assim todo aquele dia, cheio de alegria e dizendo: a partir de agora não sou servo nem do imperador, nem do homem algum da terra, mas unicamente Deus Omnipotente. Eu não existia, mas agora existo e existirei para sempre. Amém. No dia seguinte, visitou o santo hábito monástico e, juntando luz à luz, impôs o nome de Cirilo e permaneceu assim 50 dias. Ao chegar a hora de receber o repouso e de emigrar para as habitações eternas, ergueu as mãos para Deus e rezou chorando e dizendo: Senhor meu Deus, que criaste todas as coisas, todas as ordens de anjos e de espíritos incorpóreos, estendeste o céu e firmaste a terra e formaste do nada todas as coisas que existem, vós que sempre atendeis aqueles que fazem a vossa vontade, vos temem e observam os vossos preceitos, atendei a minha oração e conservai na fidelidade o vosso povo, de quem me fizeste servo, incompetente e indigno. Livrai-o da malícia ímpia e pagã,
dos que blasfemam contra vós. Fazei crescer a vossa igreja e reuni todos na unidade. Ao povo escolhido, tornai-o concorde na fé verdadeira e em reta confissão inspirai-os aos seus corações a palavra da vossa doutrina. Porque é dom vosso que nos tenhais escolhido para pregar o evangelho do vosso ungido, incitando-nos a praticar boas obras e a fazer o que é do vosso agrado. Aqueles que me deste, eu vos devolvo, porque são vossos. Governai-os com a vossa mão direita e protegei-os à sombra das vossas asas, para que todos louvem e glorifiquem o vosso nome, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Depois de ter beijado todos com o ósculo santo, disse: Bendito seja Deus, que não nos entregou aos dentes dos nossos adversários, mas rompeu as suas redes e nos libertou do mal que tramavam contra nós. E assim adormeceu no Senhor com a idade de 42 anos. O Papa ordenou que todos os gregos que estavam em Roma, juntamente com os romanos, se reunissem, acendessem velas e cantassem nas suas exéquias, e que lhe fossem dadas honras funerárias não inferiores às que seriam atributadas ao próprio Papa, e assim fez. Portanto, esta narração da morte de Constantino, que deu a liberdade à Igreja no ano 313, revela a forma reconhecida como os cristãos daquela época olhavam para aquele imperador que, depois dos seus antecessores, tantas perseguições, tantos martírios, tanto sangue foi derramado em nome de Jesus, e que as orações de Constantino calaram na alma dos cristãos e foram fruto de muita semente no mundo. E nesta manhã consagremos-nos ao Senhor, elevemos as nossas orações e rezemos o Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E façamos a consagração a Nossa Senhora nesta manhã. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço tudo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, incomparável mãe, guardai-me e defendei-me como propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna mãe, Senhora nossa, guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Oremos. Senhor Deus Todo-Poderoso, que fizeste chegar ao começo deste dia, salvai-nos hoje com o vosso poder, para não cairmos em nenhum pecado e fazermos sempre a vossa vontade em nossos pensamentos, palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
Desejo a todos um santo dia, que os santos deste dia, Faustino e Jovita, do céu, intercedam por nós e que a sua coragem nos anime na nossa vida e no nosso sofrimento, na nossa dor, nos nossos trabalhos. A todos, bom dia.